Boa tarde, pessoal. Aqui é o tecnólogo agrícola Andrei. Aqui eu estou demonstrando o desenvolvimento do milho, né? Esse aqui já está no estágio V9, né? 9 folhas bem definidas. Está aqui aproximadamente aí 50 dias. Aqui já tá querendo começar já a mostrar o pendão, né? Lembrando que essa semente que foi plantada aqui não é um híbrido, é uma semente convencional aí, sem nenhum tipo de tratamento especial ou diferenciado, né? Já tá aqui saindo duas espigas, né? Demonstrando que vai sair duas espigas. Tá aí uma planta bem saudável, bem desenvolvida, foi adubada com NPK 4, 14, 18. Além de ter passado aí por o estresse hídrico, né, consegui desenvolver bem ainda.